Olá, bem-vindos a mais uma sessão da nossa Hora do Conto, desta vez com uma história que tem como título Coração de Mãe. Olá, a história de hoje tem como título Coração de Mãe, é escrito por Isabel Minhoz Martins e ilustrado por Bernardo Carvalho. O coração de mãe não é só um músculo que bate sem parar. É um lugar mágico onde acontecem as mais extraordinárias coisas. O coração de mãe está ligado a cada coração de filho por um fio fininho, quase invisível. É por causa deste fio que tudo o que acontece aos filhos faz acontecer alguma coisa dentro do coração da mãe. Quando os filhos dão gargalhadas, o coração de mãe até dança. Quando um filho está triste, o coração de mãe parte-se em mil bocadinhos. Quando um filho adoece, o coração de mãe fica às pintinhas e muito mais pequenino. Mas o coração de mãe volta a crescer quando o filho se sente finalmente melhor. O coração de mãe fica branco, sem pinga de sangue, quando um filho dá um grande trambolhão. O coração de mãe congela quando um filho se perde na multidão. Quando não compreende os filhos, o coração da mãe é como um novelo todo embaraçado. No coração de mãe, passa uma nuvem escura sempre que o filho é mal educado. O coração de mãe ganha ferrugem quando não vê um filho há muito tempo. Mas quando chega a hora de buscar os filhos à escola, parece um avião a jato. Quando um filho diz uma piada, o coração de mãe ilumina-se. E lá dentro, abre-se uma janela, sempre que um filho aprende uma palavra nova. O coração de mãe é um vulcão em erupção, quando um filho faz um grande disparate. Mas quando um filho precisa de ajuda, é um sino que toca sem parar. Aliás, quando querem fazer mal aos seus filhos, o coração de mãe enche-se de garras e dentes afiados. E quando chegam as férias, o coração de mãe bate mais devagarinho. Nos dias de piqueniques, o coração de mãe é um passarinho. E há um dia em que no coração de mãe nascem flores. Quando um filho diz pela primeira vez, olá ao outro filho. Vitória, Vitória, e assim termina a nossa história. E agora, depois de teres ouvido esta história do coração de mãe, tenho uma sugestão para ti, para o Dia da Mãe. Que tal construir uma flor para oferecer neste dia tão especial à tua mãe? É muito simples, desenhas uma flor, pode ser uma tulipa como eu fiz, arranjas um pauzinho de espetada e fazes umas simples folhinhas e colas tudo. Aqui a espetada é só fazeres uns furinhos na tua flor, espetas o pauzinho e colas as tuas folhinhas. Simples, não é? Ela vai adorar, tenho a certeza. Então fiquem bem e até à próxima!